Esquimando Brasil. Falado que no sábado não perderia o filme Os Caipiras em Busca de um Sonho. Vamos assistir aí, Maninho, gostou? Gostei, o filme é nota mil, Romano. Bom demais, né? Sem palavras. E o outro, Maninho? Valorizando a prata da casa, né? Verdade, verdade. E tá ali, ó, após a sessão, os atores principais do filme estão aqui pra uma sessão de foto com vocês, né? Quem veio também, vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Olha aí quem veio assistir o filme também, Aninha! Gostou, Aninha? Gostei, nota infinita.